qual é a música de vocês mesmo? Porta-retrato. Parecia um sonho, a gente fica junto, andar a pé na chuva, sem medo de amar. Aceita que tudo se perdeu, amor não dá. Ouvi meu coração pedindo pra você voltar. Vai passando o tempo e eu não sei me controlar, não dá. Ficar sem você não dá. Ai, meu Deus! Que emoção! Parabéns, porque além dessa história, outras milhões e milhões de histórias de amor, com certeza, já foram escritas ao som de Edson Hudson. Amém. Esperamos continuar escrevendo e para nós é um privilégio fazer parte desse amor tão lindo, ainda mais quando gera uma coisa... Que nem a Lulu. Ó, filha, agora o Zé Vicente até ouviu também, hein? Ah, é. Ela já é radialista também? Diga. Ela é radialista, ela é manicure, vendedora. O que mais, filha? Maquiadora. Cabeleireira. Cabeleireira.